Nós vamos falar agora de um projeto no estado do Pará que ao integrar segurança e cidadania tem conseguido reduzir os índices de criminalidade. O programa Territórios pela Paz utiliza a cultura e o lazer como ferramentas de transformação e combate à violência. A reportagem é de Adriana De Luca. O programa Territórios pela Paz foi implementado pelo governo do Pará em 2019. De lá para cá, o projeto já ajudou a reduzir a criminalidade em mais de 90% em alguns bairros de Belém e em municípios do interior do estado, que tem maior vulnerabilidade social. Atualmente, nove espaços chamados de Usinas da Paz estão em funcionamento e disponibilizam à população mais de 70 serviços gratuitos, como atendimento médico, consultoria jurídica, emissão de documentos, capacitação profissional, além de atividades de lazer e cultura. Significa a presença do Estado oferecendo serviços, cuidando das pessoas, para que, a partir da mudança da qualidade do ambiente social, tirando a população da vulnerabilidade, esta população se sente protegida pelo Estado e, com esta transição e transformação, você reduz drasticamente os índices de violência. Desde 2019, as usinas da paz realizaram mais de 1 milhão 700 mil atendimentos. A ideia do governo do Pará é ampliar o programa Territórios da Paz. 23 novas usinas estão sendo construídas nos principais centros urbanos do estado. Investimento em segurança pública, mas investimento em cidadania para que possamos cuidar dos efeitos, cuidar das causas e, acima de tudo, promover a paz para a população.